do livro de 2 Samuel, no seu capítulo 5, no seu versículo 1 a seguir. Irmãos, eu quero pregar no subordinado tema: enfrentando o problema e seguindo em frente. Você vai prosseguir, porque quem te chamou garante. Levanta tua mão e abre a tua boca pra adorar. Debaixo de um renovo, debaixo de uma transformação.